pessoal, quem é o Mideu Nintendo. E hoje, galera, eu vou trazer mais uma gameplay de Pokémon Fire Red aqui pro canal. E desta vez, pessoal, eu fui um pouco tenso com vocês ontem, porque gravei o Sonic Adventure 2 ontem pra mandar pra hoje. E o Pokémon Fire Red eu vou mandar pra amanhã, viu, galera? Mas assim, eu sei que a live não durou tanto assim, eu sei que teve alguns problemas, né? Então o que eu irei fazer é simples. Vamos enfrentar o Giovanni. Não, mas eu acho que... Ele tava bem perto da cidade de Viridia, então. Beleza, eu acho que o Giovanni já deve estar aqui já. Vamos entrar. Pokémon dos tipos solo, né? Oi. Eita. Arbok errou. Nossa senhora, como é que ele consegue tancar assim, cara? Beleza. Do tipo lutador, né? Ó o Ryu. Nossa senhora, idiota foi um feio. Olha aí. Pronto. Thank you.
Vamos ao Flamengo de vez, né? Pronto. Nossa. Eita. Aí. Ah, velho, não vale. Do tipo solo também, né? Eu vou tomando tipo pedra, então usa acerto. Onix. Mano, esse aí só tem Pokémon do tipo pedra. Marowak. Marowak, ele é do tipo pedra também, né? Também. Pronto. Vamos trocar agora os Pokémon aqui, ó. Acho que eu vou colocar o Gyarados aqui. E o Kadabra vai ficar no lugar do Raichu. Rhyhorn. Ah, meu filho, dá tchau então. Mais um daqueles que usa Pokémon do tipo pedra, né? Você quer dar tchau pros seus pokémons? É isso, meu amigo? Vamos ver o próximo. Midorina. Ah, é um pokémon de... É, um pokémon do tipo solo. Mas filho de uma... Ah, mano... Nidoqui. Não mais. Eita, pera aí, galera. Acabei de pegar o Kadabra aqui, galera. Já que ele é um Pokémon do tipo psíquico, ele consegue acabar com esses Pokémon do tipo solo, né? Caramba, Nidoqui.
Tá confuso. Tá confusa. Vai, se machuca, se machuca, se machuca, se machuca. Não, agora você pediu mesmo, cara. Meu filho, se ferrar, cara. Nossa, meu cadáver quase foi pro Vasco. Lá que tem mais por aqui, ó. Eu esqueci de trocar. Ô, Miguel, seu burro! Pronto, galera. Já troquei já. Uma choque agora. Uma choque de novo. Cara, quantos machoques você tem? Dois, né? Dois. Beleza. Olha lá o Giovanni. Mas antes, amigo, eu já te enfrentei? Acho que não, né? Não sei se você vai usar Pokémon do tipo Preda. Nossa senhora, vocês usam sempre 5 pokémons, hein, minha gente? Nossa, esses caras gostam também. Não, fica aí, Gyarados. É sem Slash, calma. Nidorino. Psíquico nele. Nidoking. Agora já podemos enfrentar o Giovanni. Eu vou colocar o cadáver aqui, galera. Vamos lá. Já tô preparado já, meu filho. Vai mandar um Rhyhorn, então. Ah, o Gyarados já tá aí. Pega aí. Beleza, galera. Já começamos aqui, dando um Hydro Pump no Rhyhorn. Opa. Rhyhorn de novo. Level 50, cara.
Próximo. Doug Trio. Vou mandar o Raichu, então. Ah, não. Doug Trio é do tipo... Tipo... Dá pra usar surf. Pronto. Needle Queen agora. Vamos lá, Kadabra. Use psíquico. Boa. Nidoking agora. Fica aí ainda, Kadabra. Aê, filhão, ganhamos. Ganhamos do Giovanni, galera! Faltava só ele! Nossa senhora! Gente! A gente conseguiu derrotar o Giovanni. Foi bem rápido, né? Juntos também. Mas pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem o like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhem esse vídeo para os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também, pessoal. Me sigam no Discord no meu canal, que vai estar na descrição do vídeo. Também no seu outro canal, se vocês gostam de animações, essas coisas vão lá. Também meu Instagram e também meu outro canal, que eu estou fazendo comunidade com os outros youtubers, viu, galera? Eu vou ficando por aqui e até mais.